Boa noite. Boa noite. O perigo na esquina. Os cruzamentos que põem à prova a segurança no trânsito na capital. Empreiteiras e corretoras criam estratégias para estimular mercado imobiliário. Nervos à flor da pele. Os últimos preparativos para as provas do Enem neste final de semana. Com estoques baixos, Hemocentro faz apelo a doadores de sangue. Guaíba volta a subir e moradores de Porto Alegre sofrem com as cheias. E no Vale dos Sinos, o xadrez utilizado como estímulo à aprendizagem de crianças na escola. Você vai ver agora os principais fatos do dia, na capital e no interior do estado. O debate em torno dos perigos que motoristas e pedestres enfrentam diariamente nas esquinas da capital. Em boa parte dos casos, os riscos de acidente são agravados pela falta de sinalização e de educação no trânsito. A recente colisão com morte em um cruzamento do bairro Menino Deus reacendeu o assunto. Motorista que passa o sinal vermelho. Ônibus parado sobre a faixa de segurança. E pedestre fora dela, no encontro ao inesperado. Nesse cruzamento, um dos principais do centro de Porto Alegre, a gente vê de tudo. Final de tarde e motoristas e pedestres com muita pressa em não respeitar a sinalização. Vale a pena se apressar? Vale sim. É a necessidade, não é o desejo. Atravessaste, o sinal estava fechado para o pedestre. Estava fechado? Eu não tinha visto. Não. Nesse balé entrecortado, motoristas reclamam de quem também está no volante. Trancar o cruzamento, não consegue passar, isso é normal. Estão na terceira pista, querem entrar na primeira pista, é o que eles mais fazem. É que as pessoas não respeitam, então eles ficam no meio, aproveitam a sinaleira, fica no meio e tranca a passagem dos próximos. Esse empurra-empurra de responsabilidades tem um preço muito alto. 40% dos acidentes no Brasil ocorrem nos cruzamentos urbanos, alerta esse especialista. O motorista recebe informações quando o local não é bem sinalizado e ele não está, digamos assim, dirigindo defensivamente, com cuidado, então ele se envolve com outro veículo, numa colisão transversal, né, ou num abarroamento tangencial. Mas sempre são acidentes graves. Essa esquina, no bairro Menino Deus, na capital, agora está assim, repleta de sinalização. Os motoristas estão cautelosos na travessia, mas no início do mês, a realidade era diferente. E no local, duas pessoas morreram na colisão entre um automóvel e uma lotação. A recente mudança de via preferencial pode ter contribuído para ocasionar o acidente. Nós temos que fazer uma sinalização de aproximação do local, porque esse local, pela modificação que sofreu, ele se tornou um local de alto risco. Então, merece uma sinalização apropriada e mais intensa, porque as pessoas que se acostumam a passar naquele local, ficam condicionadas àqueles movimentos anteriores. Para a IPTC, que fiscaliza o trânsito em Porto Alegre, a sinalização não é deficiente. O CTB ele exige que o condutor haja de uma forma responsável ao conduzir o seu veículo. Jamais ele pode se aproximar de qualquer tipo de cruzamento, sinalizado ou não sinalizado, sem observar aquela área com cautela, reduzindo a velocidade e levando em consideração a preferencialidade, que no caso da ausência de sinalização é quem vem pela direita. E os pedágios da Consepa vão ficar mais caros a partir de segunda-feira. As imagens que você vê agora são da Praça de Santo Antônio da Patrulha, na Freeway, uma das rodovias administradas pela concessionária e que vai ter reajuste superior a 22% no valor da tarifa. O aumento foi autorizado pela Agência Nacional de Transportes Terrestres. Nos postos de Santo Antônio da Patrulha e de Eldorado do Sul, o preço sobe de R$ 10,30 para R$ 12,60. Já em Gravataí, a cobrança vai passar de R$ 5,10 para R$ 6,30. Você sabia que uma prestação da casa própria pode sair mais barata do que um aluguel?
E quem está pretendendo comprar um imóvel pode aproveitar o Salão de Imóveis que ocorre neste final de semana em Porto Alegre. As construtoras prometem ofertas para todos os bolsos. Comprar um apartamento com uma entrada de R$ 1.500 e prestação de R$ 299 parece um sonho impossível. Mas essa construtora, que trabalha com o programa Minha Casa Minha Vida, do governo federal, oferece essa opção. Pelo programa, quem tem renda de até R$ 1.500 ainda pode receber subsídio do governo de R$ 17.000, reais, que é abatido do valor total do imóvel. O programa é para quem ganha até R$ 5.000. Os juros são mais baixos que os de mercado. Dependendo do imóvel escolhido, a prestação da casa própria pode ficar mais barata que um aluguel. Tem que vir fazer uma simulação, conversar com os corretores, né? Para eles mostrar o quê? Que o corretor ele sempre vai fazer de tudo para o cliente comprar, né? Vai tentar ajudar ao máximo, né? E daí cabe do cliente ver se cabe no bolso, assim, se fica legal, né? O Salão do Imóvel tem mais de 20 mil ofertas com algumas facilidades. E muitas pessoas, como demora para comprar um imóvel de 6 meses, às vezes até 1 ano, aqui pode ser o início de uma pesquisa, né? Tu compara preços, negocia direto com as empresas, construtoras, com os corretores de imóveis. Então, é um grande facilitador vir aqui até o Salão do Imóvel. Sempre é melhor, né? Porque quanto mais corretora, mais a chance de você negociar, né? É mais fácil. Tem bastante opções. E tem casa e apartamento para todos os bolsos. Nesse edifício, que vai ser entregue daqui a 3 anos no bairro Petrópolis, os apartamentos têm 303 metros quadrados, ocupam todo o andar e custam R$ 3.600.000. Já a cobertura, com pé direito duplo, vai custar R$ 7 milhões. O mercado de luxo, segundo os consultores, não entra em crise. Ele é um produto que, às vezes, ele fica um pouco mais lento a negociação, mas sempre acontece. Ele se diferencia também pela localização dos empreendimentos, que isso conta muito para quem está procurando um alto padrão. E é um mercado que, realmente, ele não baixa. O Salão do Imóvel está na garagem térrea do Shopping Iguatemi até domingo. O funcionamento é no mesmo horário do shopping. Apesar de serem menos afetados, hotéis e restaurantes também sentem os efeitos da retração econômica. Na região do Vale dos Sinos, os empresários do setor projetam queda de 50% na ocupação durante o período das festas de fim de ano. A reportagem é da TV Fevale. Nesse hotel em Novo Hamburgo, o ano de 2015 não tem sido muito bom para os negócios. O setor hoteleiro da região, no geral, percebe uma retração. As reservas para o fim do ano caíram pela metade em algumas regiões. No primeiro semestre desse ano, o número de pessoas que se hospedaram em hotéis diminuiu bastante em meio às dificuldades econômicas que o Brasil enfrenta. Nós estamos com a expectativa que até esse período, digamos, os 10 primeiros meses desse ano, ele é um cenário que houve uma retração, né? Foi muito sensível, principalmente nós trabalhamos muito com o mercado corporativo, eventos, então houve uma retração, muitas empresas mudaram os budgets, determinaram mudança do hall de viagens. Os efeitos da crise econômica são visíveis no mercado hoteleiro. Dados levantados pelo Fórum Brasileiro de Operadores Hoteleiros do Brasil apontam uma redução de 5,9% na taxa de ocupação dos hotéis e uma elevação de 1,6% na taxa de diária média, um cenário desfavorável para os negócios. Então, na verdade, a gente quase que fica ingerente nessa situação, se vê que as empresas estão se reestruturando, reavaliando, principalmente a base de custos. Nesse restaurante, a situação não é diferente. Além de a clientela ter diminuído, o alto preço da matéria-prima usada para produzir as refeições dificulta os negócios. O nosso setor é um setor que sofre muito com a variação do dólar. Muito da matéria-prima relacionada à alimentação vem de fora. Nós temos assim, a carne bastante pressionada em relação ao dólar, porque a exportação de carne caiu um pouco e esse volume vem para o mercado nacional. E Rio Grande do Sul, para consumir mais carne, logicamente tem um preço diferenciado. Embora o momento não seja um dos mais positivos para os negócios, o presidente acredita que mantendo o nível de recuperação, em 1 ou 2 anos, a situação tende a melhorar.
Então, a gente acredita, sim, que o ano que vem, 2017, as coisas devem entrar no seu ritmo mais normal. Talvez a economia retorne aos níveis de 2002, 2003, que é onde nós estávamos antes desse boom relacionado ao crédito e ao consumo. Mas eu acredito que o nosso setor é um dos setores que menos sente a crise de uma forma geral. Previsão de chuva moderada na fronteira oeste neste fim de semana. Em Uruguaiana, o sol aparece na manhã de sábado, quando a mínima pode chegar a 13 graus. Em São Borja, chove apenas no domingo. Faz 25 graus. Em Alegrete, nebulosidade alta no sábado e chuva no domingo. Mínima de 12 e máxima de 23 graus. E assista ainda nesta edição o xadrez como ferramenta de aprendizagem nas escolas de Estância Velha. E logo após o intervalo, moradores das ilhas e da zona sul da capital ainda sofrem com a cheia do Guaíba. Nós já voltamos. O sol predomina no centro do estado durante todo o sábado. No Vale do Rio Pardo, temperaturas baixas. Os termômetros não passam dos 20 graus em Santa Cruz do Sul. Em Santa Maria, pode chover no domingo. Máxima de 21 graus. Tempo firme com sol entre nuvens também em Cachoeira do Sul. A temperatura varia entre 11 e 20 graus. O estoque do Banco de Sangue do Hemocentro do Estado baixou a níveis críticos. Por causa dessa situação, a instituição lançou uma campanha apelando para a solidariedade de antigos e novos doadores. Nas prateleiras do Hemocentro, sobra espaço. Os estoques estão 40% abaixo do nível normal, o que coloca em risco o fornecimento de sangue para leitos do SUS de 52 hospitais da região metropolitana e do litoral norte. Existem algumas situações em que a demanda pode aumentar, feriados, acidentes, então, ou alguma situação que aconteça, a gente não sabe. Então, nós temos que ter um estoque, obviamente, para poder fornecer para a população, caso necessário. O Hemocentro precisa de sangue de todos os tipos. Para doar, é preciso ter entre 16 e 69 anos, pesar mais que 50 quilos, estar em boas condições de saúde e levar documento oficial com foto. Também é importante não estar em jejum, não ter ingerido bebidas alcoólicas nas últimas 12 horas e não ter tido doenças transmissíveis pelo sangue. Dânia veio doar pela primeira vez e não se assustou com a agulha. Importante ajudar, assim, né? As campanhas estão aí, eu acho que o pessoal tem que se conscientizar e deixar um pouquinho o medo de lado, né? Esta também é a primeira doação voluntária de Ana Paula. Eu decidi vir porque a gente nunca sabe quando é a gente que vai precisar, né? Então agora eu quero transformar isso numa rotina, doar sempre que eu puder. As doações devem ser feitas na sede do Hemocentro do Estado, que fica na Avenida Bento Gonçalves, número 3722, bairro Partenon. O horário de atendimento vai das 8 da manhã às 6 da tarde, de segunda a sexta-feira. O fim de semana vai ser de tempo bom a parcialmente nublado em Porto Alegre. Na capital, a máxima não passa dos 20 graus. Em Novo Hamburgo, a temperatura pode ser ainda mais baixa. Faz 10 graus nas primeiras horas deste sábado. No litoral norte, sol no sábado e tempo nublado no domingo. Os termômetros variam entre 14 e 18 graus em Tramandaí. E já são 14 dias de cheia no Guaíba. O lago deve continuar subindo nas próximas horas por causa do vento sul. Ele ajuda a represar a água dos rios Caí e Taquari, que desembocam na região. Nesta sexta-feira, o nível do lago chegou a 2,66 metros, 11 a mais do que ontem. Em todo o estado, mais de 7.700 pessoas estão fora de casa. A presidente Dilma Rousseff chega amanhã ao estado e deve sobrevoar as áreas atingidas pelas chuvas na região metropolitana. Enquanto isso, em Porto Alegre, moradores das ilhas ainda sofrem com a invasão das águas. A situação também é preocupante na zona sul da capital.
Não faltaram reclamações na presença do prefeito. A minha casa literalmente está dentro da lagoa. A água está saindo de baixo, as paredes racharam, o piso está todo cedendo. Hoje pela manhã, Fortunati visitou as áreas alagadas do bairro Guarujá, na zona sul da capital. O lugar, que fica às margens do Guaíba, teve parte das ruas invadida pelas águas ainda na semana passada. Esta funcionária pública pode estar com a casa condenada. Acabou, não tem piso, tudo cedendo. Então a gente tem medo de realmente de desabar em cima da gente. Quem também contabiliza estragos é esta professora. Entrou água no pátio, entrou água dentro de casa, por toda a casa. Né? A maior preocupação, segundo o presidente da Associação de Moradores do Bairro, é o contato com a água contaminada do rio. Essa água com esgoto está entrando dentro das casas e a contaminação. Não adianta, mesmo que não esteja dentro de casa, a pessoa é obrigada a passar pelo esgoto mesmo e leva a contaminação para dentro de casa. Isso já está gerando gente com doença. Para solucionar parte do problema, a prefeitura vai oferecer aluguel social para quem teve a residência danificada pelas águas. Nem todos concordam, então é toda uma outra discussão. O que nós estamos oferecendo é todo o trabalho da prefeitura, através das suas equipes, da assistência social, da saúde, para tomar as providências necessárias. O prefeito também falou sobre as dificuldades que municípios maiores, como Porto Alegre, enfrentam na hora de comprovar os estragos causados pelas enchentes, necessários à homologação de decretos de emergência. Ontem, a capital teve seu pedido negado. Em reunião com a presidente Dilma, nesta quinta-feira, ele pediu que o governo considerasse o prejuízo às pessoas e abrisse uma exceção para o envio de recursos. É um absurdo que, com o reconhecimento do decreto de Eldorado, as pessoas que moram na Ilha da Pintada, do lado de Eldorado, possam sacar o fundo de garantia, tenham a Bolsa Família, o auxílio do governo federal, e na mesma ilha, os moradores de Porto Alegre não tenham acesso a esses mesmos direitos. O presidente Dilma foi muito sensível, solicitou ao ministro Jacques Wagner que no dia de hoje faça um estudo para abrir uma excepcionalidade. Em Rio Pardo, no centro do estado, cerca de 10 mil pessoas foram atingidas pelas chuvas e pelo granizo. As margens da RS 403, uma situação incomum, preocupa. Famílias que perderam as casas com os alagamentos estão acampadas no meio da rodovia. A reportagem é da TV Cachoeira, parceira da TVE na região. No acesso à cidade de Rio Pardo, pela ERS 403, pelos dois lados da estrada, tudo que se vê é água. Com as intensas chuvas, o Rio Pardinho saiu do leito e os cerca de 60 moradores com casas na várzea do Camargo foram atingidos. A água invadiu algumas casas e destruiu outras. Como alternativa, alguns desabrigados se deslocaram para a beira da estrada. O Hélio é um deles. A enchente pegou a nossa casa e caiu as casas. Caiu tudo? Caiu tudo. Aqui no acampamento tudo é muito precário e tudo totalmente improvisado. Mas o mais preocupante é que o acampamento está localizado bem em cima da pista, no meio do vai e vem dos carros. Para desviar, os veículos precisam invadir a pista contrária. Frequentemente, algum carro para trazendo roupas ou alimentos para eles. O que falta mesmo é um local digno para morar. O sol aparece entre nuvens no sul do estado neste fim de semana. Pancadas de chuva apenas na fronteira. Mínima de 9 graus em Bagé. Pelotas, o sol predomina no sábado, faz 17 graus. No litoral sul, muitas nuvens no domingo. Mínima de 9 e máxima de 17 graus em Rio Grande. E assista depois do intervalo. No Vale dos Sinos, escolas utilizam o xadrez para estimular a aprendizagem das crianças. Voltamos em instantes. O norte do estado vai alternar sol e chuva neste fim de semana. Na serra, o sol aparece no sábado, mas as temperaturas ficam baixas e não passam dos 17 graus. No Planalto, o tempo vira no sábado à noite e chove no domingo, mínima de 12 graus. Chove fraco no noroeste do estado,
mínima de 11 e máxima de 24 graus em Ijuí. O projeto, que inclui documentário, livro e fotografias, conta a história de um dos políticos mais carismáticos do Rio Grande do Sul, também considerado um ícone da igualdade racial no estado. Lembro-me como se fora hoje, uma escassez muito violenta, saíram 8 ou 9 carreteiros, uma atrás do outro, não encontravam nada. E ele me levava do lado e daí um pouco eu vi o velho chorando, porque eu estava com fome. Porque eu estava com fome. A origem na pobreza extrema, a fome, a sobrevivência, os antepassados escravos. Memórias da infância difícil no interior de Bagé e que forjaram um homem que veio a ser o primeiro e único governador negro do Brasil republicano. Colares é um homem extraordinário. Uma pessoa que, com a sua luta, com a sua dignidade, com o seu caráter, né, coloca de maneira muito explícita algo extremamente importante, que é provar para o Brasil e para o mundo que nós negros não somos inferiores, não somos incompetentes nem incapazes. Né? O projeto Voto e o Pão conta a trajetória de Alceu Colares em filme, em livro e numa exposição fotográfica. Retratos do jovem jogador de futebol em Bagé, a ficha de inscrição no PTB, já em Porto Alegre, em 1959. A eleição para vereador, em 1963, quando ainda era um desconhecido na política. A luta contra a ditadura militar. A fundação do PDT, junto com Leonel Brizola. Aos 88 anos, o ex-governador demonstra confiança e esperança. Sou um homem de esperança. Sou um homem de esperança. O amanhã vai ser melhor do que hoje. Como hoje foi melhor do que ontem. E mais de 400 mil estudantes gaúchos vão fazer a prova do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, neste final de semana. Agora à tarde, no Salão de Atos da PUC, um cursinho promoveu uma última e concorrida revisão de conteúdo. 1.600 alunos de um cursinho e de 15 escolas convidadas lotaram o local. O ânimo estava em alta para 3 horas de revisão. Na tela, uma aula de história. Na plateia, muitos alunos anotavam o esquema para manter o conteúdo fresquinho na memória. No total, cerca de 20 professores se revezaram na explicação. E para a hora da prova, as orientações do professor. Que durante a prova ele perceba quais são as questões mais fáceis, se atenha a elas, né? E que quando encontrar uma questão muito longa, muito extensa, ele pule essa questão e deixe ela realmente para o fim, né? Porque o que pode acontecer, que faça com que um aluno bem preparado não seja bem pontuado, é exatamente a questão do tempo. Então ele tem que trabalhar muito bem o tempo. Essa é a grande dica, né? Selecionamos algumas orientações que os candidatos não podem esquecer. Os portões fecham às 13 horas. É preciso levar um documento original com foto e caneta esferográfica transparente de tinta preta. Lembrem que lápis, borracha, livros, celular, equipamentos eletrônicos, óculos escuros e bonés são proibidos. A meta do Rafael é cursar administração. Nestes últimos dias, antes da prova, ele estuda de manhã, à tarde vai ao cursinho e em casa revisa as aulas. Então é mais dar uma revisada, descansar um pouco, relaxar e não ficar estressado. É, eu estudei, eu tô pronto. Larissa, que busca uma vaga em psicologia, diminuiu o ritmo para se preparar para a prova. Agora procura controlar a ansiedade. Se tu continuar estudando muito tempo, como tu estava estudando antes, eu acabaria enlouquecendo. Então agora eu vou controlar o emocional para não ficar tão nervosa. Vou tentar me controlar assim o máximo que dá. 3 locais de prova sofreram mudanças. Em Porto Alegre, o Colégio Estadual Protásio Alves foi substituído pelo Colégio Estadual Cândido José de Godói. Em Eldorado do Sul, a Escola Municipal Davi Riegel Neto pela Nossa Senhora Medianeira e a Escola Professora Luísa Maria Binfaré César pela Getúlio Vargas. E para enfrentar a maratona que começa amanhã, uma última dica do Rafael, que chegou a trocar as letras na hora de gabaritar. Chega em casa, toma um banho, dorme, descansa. Amanhã, mesma rotina, e é lá fazer a prova e gabaritar.
O xadrez requer muita atividade mental e cada vez mais vem sendo aplicado como atividade em sala de aula. Em Estância Velha, no Vale dos Sinos, uma Olimpíada reúne esses jovens talentos e ajuda a promover a modalidade. Quem nos mostra um pouco mais sobre essa relação entre xadrez e ensino é a TV Fevale. A Mirella está participando das Olimpíadas Escolares de Estância Velha. A modalidade é o xadrez, esporte que ela aprendeu na escola e não largou mais. O professor chamava a gente, quem queria jogar xadrez, eu aceitei sempre, né? Eu sempre aceito xadrez, eu amo xadrez. E daí eu comecei a jogar até o fim, até agora. O xadrez é um jogo de tabuleiro disputado entre dois jogadores. O principal objetivo dos participantes é atingir a peça rei do adversário durante o jogo, fazendo um xeque-mate. No jogo, cada peça tem características próprias. O xadrez pode ser praticado por pessoas de qualquer idade. A prática exige técnica e estratégia. Pesquisas revelam também que o xadrez pode ser um aliado na educação, pois ajuda na concentração do jogador. O xadrez, ele é muito importante porque ele desenvolve o raciocínio lógico, a concentração. É o momento do aluno ativar a criatividade e também exige dos alunos o planejamento. Vinícius fica atento aos movimentos do adversário. Ele, que escolheu o xadrez por gostar de competir com os colegas, sabe que além de ganhar, é fundamental aprender e ensinar. O objetivo é dar xeque-mate, tipo, ganhar do colega, mas também não ganhar, tipo, zoando, ganhar ensinando. E antes de encerrar, uma última informação. A TVE transmite na segunda-feira, ao vivo, às 19h, o jogo entre Brasil de Pelotas e Vila Nova, válido pela semifinal da Série C do Campeonato Brasileiro. O Chavante está classificado para a Série B do ano que vem, já está classificado. Mas o jogo decide quem vai para a final e, por isso, claro, vale a torcida. É, e por causa da transmissão, na segunda-feira, o Segunda Edição começa mais cedo, às 18h30. Portanto, uma boa noite para você, um bom fim de semana e até segunda. Boa noite e até segunda.